Matias Antunes, que é o do pai. Eu nasci em Figueira de Castelo Rodrigo, em novembro de 1936. Só que depois fui para Valbom e fiquei lá. Fiquei lá, eu era a mais velha. Pois lá, tive muitos anos, não é? Com muita miséria, que naquela altura, naquela geração, era muito triste, muito, muito pobre, muito, muita miséria, era tudo quanto podia haver naquela altura. Em 36, o que é que se espera? Gostava de vir para aqui, porque lá nem sequer havia trabalho. Depois havia lá uma senhora que chamavam na Dona Amália, e ela disse-me se eu queria vir, eu adorava vir, e disse-lhe que sim. Depois disse-me para trazer pelo menos uma florinha nas mãos, que era para depois as pessoas me conhecerem, uma verdurazinha, e os senhores estavam à minha espera, e eles gostaram muito também que eu me arrumasse, foram padrinhos da minha filha, e assim foi a minha vida. Ter um feitio que tenho, tenho um bocado áspero, mas também se não fosse assim mal de mim, não é? É do Norte, caralho! É do Norte. Muito amigo das suas amigas, quer dizer, que me pertencem, não é? Só se não puder, sou capaz de dar tudo para as pessoas. Ah, o meu jardim, a minha horta é tudo. É como as minhas netas, tal e qual. São, eu acho que as minhas netas é o meu jardim. E o meu jardim é as minhas netas. E as minhas plantas, as minhas coisas para se comerem. É feijão, é tudo, ponho tudo, tudo, tudo dá. Tenho gosto, mas o meu sonho sempre que eu tive na minha vida, se pudesse, são aqueles gestos de fazer aquelas músicas, que eu adoro música. Era uma concertina, era uma concertina que eu pudesse tocar e pôr as pessoas de volta de mim tudo a dançarem. Adorava isso. Nunca calhou a paciência. O que é que sentiste quando viste a minha tatuagem? A tua tatuagem? Senti um orgulho muito grande da minha neta. E nunca me sai da ideia. Estou sempre, sempre a pensar. Cada vez que tenho um bocadinho, agora já passou mais, mas quando fui ao princípio, era sempre assim, pumba, pumba na cabeça. Agora já é mais e já me conformei, mas era uma coisa bárbara. Eu nunca pensei que eu tivesse uma neta que me fizesse uma tatuagem tão bonita e tão querida. Minha rica filha.